Para comemorar. Pegar essa coisa grande. É coisa grande. Assalto aí em cima da ponte, assalto em cima da ponte. A polícia pegou ali, meteu bala, meteu bala. Olha os homens, olha os homens. Os homens acabou de meter bala ali em cima da ponte ali no maluco. Não sei se morreu. Vai ver que um cara desse, dá um tiro desse aí, vem pra cá pro segundo. Tá lá, tá lá, tá lá. Esse maluco aí já, ó. Tá lá, tá lá, pegou. Olha o tanto a distância que pararam lá, ó. Olha o tanto, olha o tanto, olha o tanto. O policial lá, pô, na frente, lá atrás, lá, no carro branco. Não, pô, aqui de trás do pé de coco, olha o tanto de gente, ó. Pois é, pô. Tu tá vendo aí? Ah, tá, bem que dá de ver, ó. Tem um bocado de gente aqui, ó. Três tiros que ele deu. Os homens acabou de bufelar ali em cima da ponte, ali, o maluco. Tava no canto. Uau.